Se tu consegues ouvir bem e se estás a ver bem a imagem, porque ainda é muito cedo, ainda temos 10 minutinhos. Só como eu estava a experimentar a câmara, se estava tudo em ordem, se estava tudo correto, eu então já entrei ao vivo. Mas dá-me o teu feedback, por favor, em relação ao som e à imagem, se vocês realmente Olá, conseguem minha ouvir querida. bem. Vamos esperar um bocadinho mais, porque ainda é muito cedo. Dá-me só o teu feedback, se tu consegues ouvir bem e se estás a ver bem a imagem. Ai, obrigada. Obrigada. Obrigada pelo teu feedback. Vamos esperar, como eu te digo, vamos esperar. Eu vou-vos tentar dizer quais são as ervas que eu coloco também na minha belinha. Como tu vês, é uma belinha rústica, sou eu própria que a faço. E foi uma coisa tão repentina que eu não consegui partilhar com muita gente. E tenho pena disso, mas olha. Mas ainda é cedo, como eu digo, ainda é cedo. Eu tinha marcado às 19, mas ainda é cedo. Acho que vou alterar aqui. Bem, nós já temos 10, mas vamos esperar mais um bocadinho. Está a aumentar. Eu acho que também este horário é complicado para muita gente. E como eu digo, foi uma coisa tão repentina, que realmente, olha, quem tiver ao vivo terá a possibilidade de o fazer e de o aprender. Quem não conseguir fazê-lo diretamente assim, olha, vai ter que depois ver e rever o vídeo. Mas eu gostaria que estivessem realmente para fazer a invocação pessoalmente, juntamente com a Bela. Obrigada. Obrigada. Ela tem uma misturinha de tudo, de tudo. Realmente para atrair até nós coisas boas. A gente quer sempre tentar atrair co coisas nossas e coisas boas. Eu, depois das 19 horas, olá, Eleni, depois das 19 horas eu dou um prazo mais ou menos de 10, 15 minutos mais para realmente dar a possibilidade a outras pessoas de poderem entrar. Mas depois passado estes 10, 15 minutos no máximo, eu então iniciarei com a invocação e com o acender da vela e vou-vos dizer como vocês devem colocar o vosso pensamento, porque a maior parte da nossa manifestação não tem a ver com as palavras que nós falamos, mas com o pensamento que nós temos, certo? E eu vou-vos ensinar como eu também aprendi, porque eu também não sabia, não é? A gente aprende uns com os outros. E por isso é que eu da outra vez disse, eu vou fazer um vídeo ou para vos ensinar como é a manifestação e depois não cheguei a fazer, mas não esqueço, às vezes é o tempo é que às vezes é um bocadinho curto para mim, porque como vocês sabem eu tenho um trabalho a tempo inteiro e às vezes não, o tempo é realmente muito escasso. Eu tento dar o meu melhor, mas olha, chegou o dia, é porque tinha que ser hoje e por isso é que quando eu estava a fazer a minha vela, eu recebi o tal insight que esta vela não seria para mim, mas seria para o YouTube, para todos nós
que seria uma partilha. E daí eu partilhar com vocês aquilo que eu faço desde há alguns meses, já se calhar há cerca de uns 4 meses, sei o que faço mesmo. A minha invocação a cada dia 1, ao início de cada mês, ao dia 1 de cada mês, de forma realmente a manifestar aquilo que eu sinto que mereço. E é este pensamento que vocês têm que ter. Eu sinto que mereço. Não é eu preciso, é eu mereço. É meu, já é meu. Independentemente das dificuldades, daquilo que possa surgir na nossa vida. Porque dificuldades surgem sempre, gente. Surgem sempre. A forma como a gente vê a dificuldade é que faz toda a diferença. Por isso é que eu digo, independentemente da dificuldade, independentemente de vocês até se sentirem desanimados, por isso é que tendes que ir buscar depois a tal imagem à vossa mente para fazer a tal manifestação perfeita. E então, sim, independentemente do que possa surgir ou estar a acontecer na vossa vida, ter a certeza que vocês são prósperos, que vocês são férteis e que são férteis no amor e em tudo na vossa vida. Mas eu vou-vos ensinar mais para a frente, porque senão eu ensino uns e depois não ensino outros e não tem sentido nenhum. Isto é um coletivo, por isso é para todos. Eu é que entrei muito cedo no live, mas eu, como é a primeira vez que faço sozinha, eu então eu quis experimentar como é que isto estava, se as câmaras estavam bem posicionadas, porque foi eu que as liguei, foi eu que as instalei, foi eu que instalei o programa. Eu faço tudo sozinha, por isso é que eu digo que às vezes o tempo é um pouco limitado para mim, porque eu realmente tenho que fazer tudo sozinha. Obrigada, Rosana. Olá, Sandra. Sejam todos muito bem-vindos. Muito bem-vindos. Olá, boa tarde, Adriana. Olá, Manuela, boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Nós vamos esperar mais um bocadinho, porque eu entrei muito cedo na live. Porque eu queria ver a imagem e o som se estava realmente bom. Obrigada, Rosane. Rosane, aquilo que eu digo nas vossas mensagens, eu falo sinceramente, todos nós temos esta luz dentro de nós. Eu não sou especial, eu não sou iluminada, eu trabalho a minha iluminação. E todos nós podemos trabalhar a nossa iluminação, todos nós podemos estar perto dos seres de luzes, porque eles estão todos, estão sempre ao nosso redor, sempre. A gente só tem que abrir o nosso coração e acreditar que tudo aquilo que nós sentimos, dizemos, pedimos, que eles estão por perto e que nos vão responder no tempo deles, no momento deles, à forma deles. E é nisso que nós temos que ser resilientes e, ser, e como é que é dizer? Aceitação. Olá, Sandra, boa tarde. Gente, eu vou esperar mais um bocadinho porque eu comecei muito cedo e eu já tinha explicado isto às outras meninas. Porque eu, como instalei as câmaras sozinha, instalei o programa sozinha e eu não sabia se isto estava a funcionar em condições. Olá, minha Patrícia, minha querida Patrícia. Também estás cá. Obrigada, obrigada. Gratidão a todos vocês. Eu tenho pena de eu ter partilhado a mensagem muito em cima da hora, foi muito em cima da hora, mas eu realmente foi um insight que eu não estava à espera. Como eu digo, eu estava a preparar a minha própria vela para mim, que eu preparo todos os meses, e enquanto eu estava a fazê-la, recebi um insight, e no dia que recebi um insight, eu escrevi no YouTube, mas foi coisa de 2 dias, foi muito em cima da hora. Mas eu acho que esta luz alcançará aquelas pessoas que realmente têm que alcançar, certo? Olá, Mércia! Olá! Eu acho que esta luz alcançará realmente as pessoas que têm que alcançar.
já que foi tão em cima da hora, eu acredito sempre que a espiritualidade tem o seu próprio tempo e tem a sua própria lógica. A gente é que tem que tentar ver nos olhos da espiritualidade o que eles tentam fazer ou o que eles nos tentam dizer. Bênçãos a todas vocês, Mércia, a bênção é para todas nós, todos nós, todos nós necessitamos e precisamos de bênçãos, todos nós. Boa tarde, Célia. Nós vamos esperar mais um bocadinho, gente, não fujam, mas o live só começa agora, só passou um minuto, por isso vamos esperar um bocadinho, pelo menos 5, 10 minutinhos. E depois aí sim eu vou acender a vela e vou-vos primeiramente dizer como vocês devem programar a vossa mente, porque é a vossa mente que traz a manifestação, que materializa a vossa manifestação. Não são só as palavras, é a mente. Sim, Rosana. Nós todos temos luz, nós somos luz, nós vimos da luz e voltamos à luz. Só que muitas vezes a vida é tão complicada que apaga a nossa luz natural, certo? E é isto que a gente não deve permitir, que as dificuldades, os obstáculos, apaguem a nossa luz. Porque é o melhor que a gente tem, é a nossa luz, é o nosso positivismo, é a nossa esperança. É o melhor que a gente tem, porque é através disso que nós conseguimos ultrapassar qualquer obstáculo. Lembrem-se do texto bíblico em que Jesus diz: não importa o tamanho da tua fé, a tua fé pode ser do tamanho de uma semente como é, da mostarda. Não importa o tamanho, importa a intensidade da tua fé. E se disseres àquela montanha, move-te, ela se move, ela se irá mover. E isto era o que já nos ensinava Jesus. Porque a luz está dentro de nós, a força está dentro de nós, nenhum obstáculo. Claro que há coisas na nossa vida que nós temos que as viver. Eu digo sempre isto: há coisas na nossa vida que nós temos que viver. Faz parte da nossa jornada. Mas na maioria delas, nós temos a capacidade dentro de nós de as sobrepor. Dentro de nós de as sobrepor. Márcia, não estejas triste. Então, boas vibrações, energia positiva. Márcia, não, Mércia. Energias positivas. Não precisas estar triste, minha querida. Ainda hoje acabei de fazer a mensagem para o signo da Virgem. Olha, foi uma mensagem tão linda, gente, tão linda, tão linda, tão linda, que às vezes as pessoas realmente se escutassem os sinais que a espiritualidade lhes dá ou lhes manda, que eles falam connosco através de tanta forma, de tanto jeito, e a gente não reconhece, não reconhece. Então, Adelaide. Oh, gente, eu não quero tristeza, eu quero positivismo. Nós vamos atrair positivismo à nossa vida, abundância, prosperidade. Boa tarde, Hilda. Olá, Wanda. Boa tarde, Alexandra. E aqueles que eu consigo. Ai, tu foste o que a chamaste, Patrícia. Fizeste bem. Opa, foi muito em cima da hora este insight, foi muito em cima da hora, mas olha. A limpeza, Mércia, devias ter feito antes da invocação. E é outra coisa que eu vos vou ensinar, aquilo que eu faço antes de fazer o meu ritual para a prosperidade. Eu vou-te dizer o que é que deves fazer, sim. Agora, neste momento, fazeres o incenso, eu acho que não traz grande efeito, porque a mensagem ou a invocação já está muito em cima, da tua energia, na energia que nós vamos fazer. Mas eu vou ensinar o ritual todo que eu faço, desde a limpeza, o limpar o ambiente,
até eu deixar que o ambiente seja limpo e depois então iniciar o ritual da prosperidade. Porque a nossa casa, as nossas paredes, os nossos móveis, o nosso chão, ele contém, tudo aquilo que nós trazemos da rua e tudo aquilo que nós vivenciamos dentro da nossa casa. Fica tudo gravado nas paredes, nos móveis, tudo, fica tudo gravado. E por isso é que eu faço uma limpeza antes de fazer a invocação, que é a tal limpeza de purificação de energias ou do que possa existir de negativo, as energias mais densas, e então depois espero um tempo, uma hora ou às vezes até um bocadinho mais, e depois então é que eu consigo fazer ou faço depois então o ritual. Mas agora já não traz muito efeito, Mércia. Mas eu vou ensinar também tudo aquilo que eu. É como eu vos digo, aquilo que eu sei, todo o conhecimento que eu adquiro, eu irei partilhá-lo ou tentarei sempre partilhá-lo. Porque é isto que a espiritualidade quer, que a gente partilhe, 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 partilhe. Porque quanto mais a gente partilha o bem, mais o bem se espalha, não só por nós, mas espalha-se pelo mundo, gente. Pelo mundo. Nós podemos ser uma pequena gota num grande oceano. Num grande oceano. E mesmo sendo uma pequena gota, todas as gotas do nosso oceano são importantes. Olha, o que podes acender, Mérsia, que eu lembrei-me agora, tive agora o insight, é como eu digo, as coisas vêm-me à mente, às vezes muito, muito repentinas. Vocês podem acender folha de loureiro. Queres fazer um incenso? Faz um incenso de folha de loureiro. Neste momento, tu podes fazer, ou no momento em que eu acender a vela, podem acender folhas de loureiro, porque a folha de loureiro atrai a prosperidade. Eu acho que toda a gente tem folhas de loureiro em casa. Por isso, aproveitem, tragam umas folhinhas de loureiro, ponham num pratinho e acendam, que é bom. Atrai a sorte, atrai prosperidade a folha de loureiro. Olá, Paula! Oh, gente, eu agradeço a todos vocês e peço mil, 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 mil perdão por ter sido tão em cima do joelho, por ter sido tão em cima da hora, mas foi uma coisa que eu não estava minimamente à espera. Minimamente à espera. Não estava. Como eu digo, eu estava a preparar a vela para mim e recebi o insight que tinha que partilhar com os outros. Oh, banda, tu não estás atrasada, gente. São 8 minutinhos, não estás atrasada. Eu tenho que esperar por outras pessoas. Nós estamos agora a esperar porque outras pessoas também alcancem. Aquelas pessoas que não conseguirem vão ter que ver o vídeo então mais tarde. Vão ter que ver o vídeo realmente mais tarde. Eu acho que daqui a 2 minutinhos começo todo o percurso que eu faço para a minha manifestação da abundância e prosperidade na minha vida. É sempre ao dia 1 de todos os meses. Boa noite, Cristina. É sempre ao dia 1 de todos os meses. Oh, que bom, Cristina! Tão bom ouvir isso, obrigada! Tão bom, fico super, super feliz realmente que tenhas tido a sorte e as mudanças que tu desejas na tua vida, de coração. Fico muito, muito feliz. É sinal que eu, como veículo de comunicação, fiz algum trabalho correto. É sinal que eu consegui realmente comunicar de forma correta para ti. Quem tiver folhas de louro, pode acender a folha do louro neste momento, uma vez que vocês não têm a vela, mas a vela contém folhas de louro. Eu até vos vou mostrar. Ela tem muitas ervas dentro, mas uma delas é a folha de louro. Vocês podem buscar umas folhinhas de louro
e acender neste momento porque traz prosperidade, ok? Eu acho que vocês conseguem ver as folhinhas de louro aqui dentro. E claro que há outras ervas cá dentro, tem canela, mas eu vou-vos explicar mais ou menos, porque há ervas que eu não conheço o nome em português, sou sincera, sou sincera. Mas eu posso depois procurar, traduzir e depois vos escrever no YouTube abaixo do vídeo, ou eu arranjar uma forma de vos colocar a informação das velas e vocês podem produzir as vossas próprias velas, certo? A gente só precisa ter a boa intenção àquilo que nós estamos a fazer. Claro, Tatiana, a gente deve fazer quando temos tempo. A gente nem sempre tem o tempo exato no momento exato. O que conta é a intenção. O que conta é a intenção. Gente, eu vou começar então a dizer o que é que eu faço de ritual e vocês, se quiserem, podem apontar. Há outros tipos de rituais, sim, mas eu vou dizer aquilo que eu faço para mim. Eu, antes de começar o ritual, ou antes de fazer a minha manifestação, eu primeiramente eu arrumo a minha casa toda. Ela até pode estar limpa, mas eu volto a limpar toda a minha casa, toda, toda, de uma ponta à outra. E o chão da minha casa eu limpo. E hoje até o limpei com, ai, como é o sal. É um sal, mas é um sal rosa. Não é o sal normal, é um sal rosa. Eu até vou buscar para vos mostrar. Eu até vou mostrar. Olha, é este sal que é aqui, que é o Himalaia. O sal Himalaia. É um sal rosa. Eu coloco umas pedrinhas de sal na água e coloquei óleo de lavanda. E depois passo o chão a pano com esta água, passo o chão da casa todo a pano e deixo secar, que é o tempo do chão secar. Depois eu já tenho a vela preparada um dia ou 2 dias antes, mas eu já daqui um bocado eu também vos falo da vela, mas a vela eu não sei os ingredientes todos de cor, porque eu tenho escrito e tenho a ponte. Depois de limpar o meu chão, porque é a tal energia que eu digo que fica impregnada, que a gente traz da rua, que traz nos chinelos, nos sapatos, a gente traz muita coisa da rua que não é nossa e fica dentro de nossa casa, independentemente dos nossos ambientes serem limpos, serem defumados, há sempre algo que às vezes permanece no nosso chão. E então eu faço água com sal, com este sal Himalaia, e com o óleo de lavanda, que é a purificação, é a limpeza, primeiramente, do piso onde eu caminho. Depois eu faço um pequeno preparo com canela, pó de canela. Eu até tenho aqui um frasquinho, pó de canela, arroz, e coloco na minha palma da minha mão, na minha mão direita. E vou para a entrada da minha porta e sopro de fora para dentro. Não é a entrada do prédio, é a entrada da minha porta, da minha casa. E sopro para dentro. Mas antes de fazer tudo isto, antes de nós soprarmos o pó de canela e o arroz, nós temos que fazer primeiramente o nosso pensamento limpo. Como é que a gente faz o nosso pensamento limpo? Por isso é que eu ainda agora vos falei que a nossa manifestação não é só a palavra que a gente usa, mas a nossa mente. Por isso é que quando nós temos uma ideia fixa sobre algo negativo, normalmente acontece, certo? Normalmente acontece, porque a nossa mente atrai aquilo que nós, ou nós atraímos aquilo que nós temos à nossa mente. Vocês, antes de lançar a vossa canela e o vosso arroz de fora para dentro, soprarem,
Vocês têm que ir à vossa mente, a um momento da vossa vida em que realmente vocês se sentiram felizes, prósperos. E é essa imagem que vocês têm que atrair até vocês, certo? Vocês atraem essa imagem porque o vosso cérebro reconhece como verdadeiro. Porque se a gente manifestar uma coisa que sabe que não é verdadeiro, o nosso cérebro também sabe que nós estamos a mentir. Por isso, vocês vão buscar um pensamento, uma lembrança em que vocês realmente foram verdadeiros, sentiram-se prósperos, sentiram-se férteis, e é com esse pensamento que vocês lançam a vossa canela e dizem o que eu vou dizer. Eu sou próspera, eu sou abundante, como as águas que correm no rio, superiores e subsolo. Porque o rio, ele tanto flui por cima como flui por debaixo da terra. E então eu faço a manifestação como a água dos rios. Eu sou próspera, eu sou fértil, eu sou abundante, tal como as águas que fluem dos rios. A prosperidade flui na minha vida, a abundância flui na minha vida, a saúde flui na minha vida. O dinheiro ou as finanças fluem na minha vida, sempre com a frase no presente, como se já fosse vosso, estivesse na vossa vida e nas vossas mãos. Eu sou. Não é eu quero ser, é eu sou. Certo? Até aqui tudo percebidinho? Claro que vocês podem acrescentar a abundância, a saúde para a minha família, entendem? Vocês podem sempre alongar este pedido. E lembrem-se, quando nós fazemos uma invocação do bem para nós e partilhamos com outras pessoas, o reforço energético é muito maior. A manifestação é muito maior, porque nós não estamos a pedir só para nós, estamos a pedir para outros. Conseguiram entender o que eu vos disse até agora? E é exatamente o que eu vou fazer com a minha vela. Eu vou buscar um pensamento meu em que eu realmente era próspera, feliz, e vou mentalizar na chama e vou dizer exatamente aquilo que eu disse ainda agora. E vocês podem repetir comigo. Vamos então entrar na nossa manifestação da vela. Vamos ir buscar, primeiramente, os nossos seres de luz, como eu sempre faço. Eu invoco sempre os nossos seres de luz, porque nós temos sempre seres de luz ao nosso redor, sempre. Eu invoco todos os seres de luz que trabalham através do amor, da verdade, da justiça divina. Em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém, e em nome do Sagrado Coração de Jesus, eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos para que toquem no meu coração e na minha intuição. Eu peço que bendigam esta vela. Eu sou próspera, eu sou abundante. A abundância e a prosperidade flui de mim, tal como a água que corre e flui dos rios. Eu sou próspera, sou abundante, tal como as águas que correm nos rios, sobre solo ou sobre mesas. Eu sou abundante nas finanças, eu sou abundante na saúde. Eu sou abundante no amor, a minha família, os meus amigos, os meus conhecidos são todos abundantes e prósperos. Eu partilho a minha prosperidade com todos aqueles que também querem prosperar. E mesmo aqueles que às vezes fingem que não querem prosperar, eu também lanço a prosperidade à vida dessas pessoas. Nós somos todos luz e luz deveremos continuar a ser. Agradeço profundamente tudo aquilo que eu tenho na minha vida. Agradeço toda a prosperidade, agradeço todo o amor, toda a saúde existente na minha vida, na vida dos meus familiares, na vida dos meus amigos, na vida dos meus conhecidos e na vida de toda a gente com quem eu, de alguma forma, em contacto tenho. Gratidão profunda a todos vocês por nos guiarem, nos orientarem e nos mostrarem sempre o melhor caminho de luz nas nossas vidas. Gratidão, gratidão, gratidão. E fica assim a minha vela. Ela vai ardendo. Se eu conseguir deixá-la arder até ao final, eu deixo.
Senão, eu não gosto muito de apagar, sou sincera, eu não gosto muito de apagar a vela. Eu prefiro que a vela queime do início ao fim. Por isso, se vocês conseguirem deixar a vela queimar do início ao fim sem ter que a apagar, é melhor, certo? É muito melhor. O que tem dentro da vela, que eu ainda agora vos falei, ela tem canela, ela tem louro. Eu tenho que ver a minha lista. Eu tenho que ver, porque eu tenho muitas coisas dentro e eu até já vos digo o que é que cada uma destas ervas significa na vossa vela. Eu tenho, mas isto é como se estivesse em inglês, gente. Mas eu vou dizer, e depois é como eu vos disse, eu vou traduzir e depois eu deixo abaixo do vídeo, na caixinha de descrição, eu deixo abaixo. Eu uso a folha verde das videiras, que ajuda no sucesso. Eu coloco também, deixa ver aqui, a tal folha de loureiro que eu falei, a canela. Coloco mais a malta, que ajuda a alcançar de forma rápida o nosso sucesso. Coloco a erva de limão, que ajuda a aumentar a nossa prosperidade financeira e a mantê-la. Mas isto eu deixo a listinha toda na vossa, no, abaixo do vídeo. E ponho também é quase como se fosse uma casca de árvore que se chama Arbovitae, que são as folhas e que ajuda a improvisar, a aumentar a nível de carreira na nossa vida, a nível da carreira. Mas eu coloco depois. Obrigada, Patrícia. Eu coloco depois tudo em português, porque está em inglês e acho que se calhar é muito melhor se eu traduzir em inglês e partilhar com todos vocês, uma vez que às vezes pode haver pessoas que não conseguem entender tão bem o inglês. Vocês não precisam de colocar todas as ervas. Há ervas que se calhar vocês não conseguem encontrar facilmente, há outras que vocês conseguem encontrar facilmente. Coloquem as ervas que realmente atraem o sucesso, a prosperidade à vossa vida. Eu neste caso eu coloquei no sucesso, no trabalho, na carreira, mas vocês podem fazer qualquer outro tipo de manifestação através das vossas velas. Vocês só têm que procurar, às vezes no Google, vocês conseguem encontrar tanta informação acerca das ervas que vocês podem usar e vocês próprios fazer a vossa vela de invocação. De uma forma mais económica, de uma forma mais simples e de uma forma até muito mais rápida. Vocês fazem de acordo com as vossas necessidades. Certo? Tem alguma pergunta? Eu deixo sempre vocês deixarem as vossas questões. Vocês têm alguma pergunta sobre aquilo que eu disse? Vocês conseguirem entender aquilo que eu disse? Se vocês repararem o fundo da vela, ele até é mais escuro, porque tem muitas velas, tem muitas ervas mesmo cá dentro, muitas ervas mesmo. E a folha de louro está cá em cima, que ela vai queimando e vai soltando aquele fumo, quase como se fosse o defumar, o purificar. Por isso é que eu disse, se vocês têm folhas de louro, acendam folhas de louro, porque a folha de louro ajuda a atrair a boa sorte. Olha, sabem que mais? Como recompensa, eu vou tirar uma mensagem para o coletivo. Vocês querem? Uma mensagem espiritual para o coletivo? Deem-me o vosso feedback. Vocês querem uma mensagem para o coletivo? Deixem-me só ver que deck é que eu tenho que utilizar. Porque isto é que me digo, olha, hoje é o dia das improvisações. Tenho
Deixa ver o que é que eles vos querem comunicar. Ok. Vamos tirar aqui para o coletivo, já agora. Vamos ver o que é que a espiritualidade nos quer dizer a todos nós, a todos nós. Mostrem-me, por favor, mensagem para o coletivo. Mostrem-me, por favor, mensagem para o coletivo. Gratidão. Qual é a sorte ou a manifestação de sorte para o coletivo, por favor? Eu estou dentro deste coletivo. Eu considero-me sempre dentro do coletivo. Porque eu não, a sério, eu não me considero diferente. Eu sou igual a vocês. Mostrem-me, por favor, a mensagem para o coletivo. Qual a lâmina da sorte? Qual a lâmina da sorte? Ui, saíram duas, olha. Eu vou aceitá-las. A esperança. Gente, ainda agora falei isto na esperança. E o desejo. Que lindo. Esperança nos nossos desejos, gente. Esperança que esta manifestação trará realmente a realização do vosso sonho, a realização dos vossos desejos, a realização de tudo aquilo que vocês estão a tentar manifestar para vocês e para mim também. Gente, há real... Olha, e a vela? A esperança tem realmente a velinha. Eu não sei se vocês estão a conseguir ver, e eu espero realmente que vocês consigam ver as lâminas, mas vocês têm a esperança e o desejo, ou o sonho, mas aqui é o desejo. Não poderia ter saído melhores lâminas nesta tiragem coletiva. Mantenham realmente a vossa fé. E a Belinha até aumentou a chama, eu sou sincera, até tem a chama mais alta até. Mantenham a esperança que o vosso sonho já está nas vossas mãos, já está nas vossas mãos. Por isso é que eu, quando fiz a mensagem, estou-me a arrepiar toda, quando eu fiz a mensagem eu disse: tragam prosperidade, vibração, não tragam ansiedade. Vocês, quando trazem, querem manifestar, mas estão com a preocupação, estão com a ansiedade, estão com a esperança em baixo, o vosso sonho, o vosso desejo demora a realizar-se. Lindas, lindas, lindas estas duas lâminas. Ah, o que é que vocês dizem? Não poderia ter sido melhores lâminas. Não poderia ter sido melhores lâminas. Olha, vamos ver o nosso anjo da guarda. Já agora... Amei. Vamos ver o nosso anjo da guarda. O que é que o anjo da guarda nos quer comunicar? À nossa manifestação. O que é que o anjo da guarda quer comunicar à nossa manifestação? Mostrem-me, por favor, o que é que o anjo da guarda quer comunicar em relação à nossa manifestação. Meus queridos seres de luz, arcanjos, carabins, mestres ascendidos, mostrem, por favor, qual é a vossa mensagem através dos anjos da guarda para esta manifestação, por favor. Olha, eu adorei as energias do desejo. Saiu um arcano maior, gente. Eu vi a cor. É um arcano maior. A sacerdotisa, manifestação, intuição, bênçãos ocultas, gente. Vocês estão a ver que eu não estou a escolher as cartas, certo? Sacerdotisa, fala acreditar no oculto e nas bênçãos do oculto, gente. As bênçãos do oculto. Esta carta diz-vos assim: és uma pessoa intuitiva e o que sentes no teu interior merece toda a tua atenção. Escuta o que te diz o teu coração e recorre à meditação, à oração para ajudar-te a tomar as decisões corretas. Não atues de maneira impulsiva. Ser paciente contigo mesmo. Que às vezes a gente é tão impaciente com o tempo. Para nós, e por isso é que quando eu faço as mensagens eu digo: a espiritualidade
tem o seu próprio tempo. Ela não se rege no nosso tempo. Ela não se rege no nosso tempo. A gente tem que ter a capacidade, a resiliência de saber esperar. Sacerdotisa, acreditar nas bênçãos, acreditar profundamente, mesmo que os nossos olhos não vejam. Mesmo que os nossos olhos não vejam, que nós temos, nós somos muito como o Tomé, nós precisamos de ver para acreditar. A manifestação é exatamente o contrário. Nós temos que acreditar sem ver que já é nosso e que nós merecemos. Certo? Vamos tirar mais uma carta? Vamos tirar. Olha, estou a adorar a mensagem, gente. Vamos. Que mais, por favor? Tenho pena de estarem tão pouca gente. Olha, é porque as pessoas que estão ao vivo eram as pessoas que tinha que alcançar. Mas alcançará com certeza o vídeo outras pessoas. Mostra-me, por favor, qual é a mensagem dos anjos. Mostra-me, por favor, qual é a mensagem dos anjos para a nossa manifestação. Mostra-me, por favor, qual é o vosso conselho de direcionamento para a nossa manifestação. Mostra-me, por favor, a mensagem dos anjos referente à nossa manifestação, por favor. Olha, saíram duas. Vamos ver o que é que nos diz os anjos. Oh, gente! Olha, a sério, eu até era capaz de chorar agora. Nós temos o sonhador, o louco, o trocano maior. É confirmação da nossa prosperidade, gente. É confirmação positiva. Que o que nós fizemos neste momento está ativado o sonhador, o louco, os começos, a proteção e o acreditar. A outra, olha, outro arcano maior, eu juro-vos que a outra arcano maior, a temperança, o balanço, a paciência, o saber esperar o tempo divino. Três arcanos maiores. Três arcanos maiores. Sacerdotisa, o louco e a temperança. A temperança fala sempre do compromisso, do autocontrole, da moderação, do saber aceitar o tempo divino, como ainda agora falei. Às vezes nós somos muito apressados, queremos tudo para ontem, e às vezes o tudo para ontem e as pressas não faz o melhor mestre. A pressa, às vezes, não é um bom aliado. Às vezes a pressa não traz aquilo que nós realmente necessitamos e queremos na nossa vida. E a espiritualidade leva o seu tempo para trazer exatamente aquilo que nós necessitamos. Não é aquilo que nós estamos a pedir, que às vezes a gente pede tanta coisa, quer tanta coisa e não é o melhor para nós. Não é o que nós realmente necessitamos. E por isso é que leva o seu tempo. Para trazer até nós, no tempo certo, aquilo que realmente nós necessitamos. Nós necessitamos e é para nós. É o melhor para nós. Pensem sempre nisso. É melhor para nós. Agora vamos tirar o nosso arcanjo Gabriel, o mensageiro de Deus. Mostrem-me, por favor, o mensageiro de Deus. O que é que traz a mensagem? Mensageiro de Deus, por favor. Mostrem-me, por favor, mensagem do arcanjo Gabriel, mostra-me, por favor, mensagem de Arcanjo Gabriel, gratidão. Qual é a tua mensagem, meu querido Arcanjo? Qual é a tua mensagem? Mostra-me, por favor, qual é a mensagem divina que queres trazer até nós? Querido Arcanjo Gabriel, eu te invoco de todo o meu coração. De toda a minha humildade e agradeço por fazeres parte da minha vida e da nossa vida. Mostra-me, por favor, e pedir que salte. Ok. Olha, vocês têm o reconhecimento. Reconhecimento. E diz-vos assim: tu e todos os teus objetivos estão
Deixa-me ler que está em inglês, um momento. Eu estou tão empolgada com a mensagem que até eu já estou a perder o fio à meada. Tu e os teus objetivos, tu e os teus objetivos irão receber a apreciação e honra. E estou a dizer cá realmente é o sucesso. A apreciação e a honra é o sucesso. É o sucesso, gente. Tu e os teus objetivos, tu e os teus objetivos estão a receber apreciação e honras. É o que vos diz o vosso arcanjo Gabriel, o nosso arcanjo Gabriel. Olha, vamos ver outro arcanjo. E espero que vocês não se importem, mas eu realmente estou a gostar tanto desta mensagem e eu sigo sempre o meu coração. Por isso, vamos a outro arcanjo. Este deck. E ele tem vários arcanjos juntos, não é só um arcanjo, tem vários. Eu estou a utilizar estes decks até nas mensagens dos arcanjos. Mostrem-me, por favor, qual é o arcanjo que se quer comunicar. Mostrem-me, por favor, qual é o arcanjo que se quer comunicar. Já, olha, mais dois. Mais duas lâminas. Arcanjo Uriel é o arcanjo da prosperidade, o arcanjo do dinheiro. Arcanjo Uriel é este arcanjo que eu tenho aqui, é o meu arcanjo guia, o meu guia espiritual, o que me voltou a chamar ou voltou a abrir o meu caminho espiritual. O número dele é o 411. Quem o quiser invocar para situações de dificuldades grandes, mas é dificuldades mesmo grandes, onde existe a necessidade de uma solução rápida. É o número 411 e ele representa a prosperidade, a abundância monetária. O Arcanjo Uriel diz-vos assim: brilhante ideia, brilhante ideia. Sim, as tuas ideias são divinamente guiadas. Por favor, toma a ação e traz as tuas ideias à matéria. Ao fruto, à recompensa. O outro arcanjo é o arcanjo Raguel, que fala da clareza da mente e diz: notifica o que te ocorre no mundo físico e nos teus sentimentos, no teu lado emocional. Elas são significado de direcionamento divino na vossa vida. Olha, para fechar com chaves de ouro, vamos ao nosso arcanjo Miguel. Mas o arcanjo Uriel é o 411 e vocês podem invocá-lo em dificuldades ou em situações de emergência mesmo. E é o arcanjo para a abundância. E principalmente abundância monetária, porque ele é o anjo da abundância monetária. Mostra-me, por favor, meu querido arcanjo Miguel, qual é a tua mensagem para nós? Arcanjo Miguel, qual é a tua mensagem para nós? Qual a tua mensagem divina para esta invocação à prosperidade, à abundância na nossa vida, através das vossas luzes, dos vossos direcionamentos divinos e da luz divina? Ui, tantas cartas! Ok, vamos ver. Olha, vocês podem me ver aqui. Aqui falam os anjos do romance. Que vos estão a ajudar. Isto pode ter a ver com o vosso lado emocional. Quem tem problemas em relacionamentos, quem está com problemas no chakra do coração, a nível emocional, aqui o arcanjo Miguel traz a mensagem dos anjos de romance que vos estão a trazer algum tipo de ajuda. Ai, não. Olha, nós temos a carta de Deus, gente. Saiu a carta de Deus. No deck do Arcanjo Miguel. Eu espero que vocês realmente consigam ver
a imagem e diz: aprende, aprende, não. Ai, como é que se diz em português? Depende, depende, ai, como é que se diz em português, meu Deus? Quando a gente consegue, contar com aquela pessoa. Ai, gente, ajudem-me em português, esquece-me esta palavra em português. Quando a gente tem confiança naquela pessoa e consegue. Ai, não é apoiar-se. Patrícia, ajuda-me! Em português, a palavra que eu esqueço-me como é que se diz. É quase. Eu vou dizer da forma que eu estou a dizer. Apoiem-se em Deus ou confiem em Deus e nos anjos para o apoio, para o vosso apoio, para o vosso suporte. Confiem em Deus. E esta mensagem é muito linda e eu vou dizê-la. Esta mensagem eu vou-vos dizer. Porque diz assim: querido Deus e anjos, eu dou-te e vocês dizem a vossa situação. Eu vou repetir. Querido Deus e anjos, eu dou-te e vocês agora mentalizam a vossa situação, o vosso problema, o vosso milagre, aquilo que vocês querem. Agora e completamente, vocês entregam este problema agora e completamente. Eu dou um passo em frente. E permito que os divinos milagres brilhem através de todos ou de todas as pessoas e em tudo que esteja envolvido. Amém, amém, amém. E eu até vou repetir para que vocês realmente guardem na vossa mente. Querido Deus e anjos, eu te dou esta situação agora e completamente. Eu dou um passo em frente. E permito que os milagres divinos brilhem através de toda a gente e de todas as situações ou pessoas envolvidas. O nosso último mensagem do Arcanjo Miguel. Tu crias, ou tu criaste esta situação e tu tens o poder de mudá-la. Tu criaste esta situação e tu tens o poder de mudá-la. Linda a energia, adorei a mensagem de Deus. É como se dissesse realmente: confia, confia, confia em Deus e nos anjos para trazer o suporte ou a ajuda para a vossa vida e para a situação que vocês possam ter que resolver. Eu acho que a mensagem ficou tão linda. O que é que vocês dizem? Olha, gente, é por isso que eu adoro a espiritualidade. Começou logo pela esperança e pelos sonhos. A seguir, sai-vos arcanos maiores atrás de arcanos maiores na vossa mensagem, né? O louco. Onde é que está? O louco. A temperança. Vocês já tinham a sacerdotisa. Vocês têm o arcanjo Uriel, que é da prosperidade. O arcanjo Raguel, que é para trazer a clareza na vossa mente. O arcanjo Gabriel. Fala e traz e avisa-vos da apreciação e das honras o vosso reconhecimento. E o Arcanjo Miguel, que para além de trazer a ajuda para os romances ou para as situações que envolvam sentimentos, trouxe-nos também a certeza e a confirmação que nós devemos realmente deitar os nossos problemas a Deus e aos anjos, que eles estão sempre prontos, prontos. A nos ajudar a nós e às pessoas envolvidas e à situação à qual nós estamos envolvidos. E também ter a certeza que muitas das vezes nós criamos a situação, por isso é que diz o Arcanjo Miguel, nós a criamos a situação, mas também temos o poder de sair ou de mudar as situações que às vezes nós próprios criamos, certo? Amei a mensagem, amei. Gratidão profunda, gratidão profunda, gratidão profunda. Gente, olha, eu estou super contente
Super contente com a mensagem que eu recebi. Super, super contente. Super mesmo. Meus queridos, minhas queridas, até à próxima. Eu não sei se vos poderei ajudar de alguma forma. Aproveitem o momento de antena. Vocês podem sempre aproveitar os momentos de antena. Se vos puder ajudar de alguma forma, vocês não hesitem. Têm tempo para isso. Ou têm um bocadinho de tempo para isso. E eu estou sempre. Ah! A nossa pedrinha ou o nosso cristal? Andreia, que seja em triplo para todos nós. Em triplo para todos nós, minha querida. Todos nós precisamos de bênçãos na nossa vida, de uma forma ou de outra. Todos nós. Mas todos nós deveremos nos considerar, já mesmo na situação à qual nós nos encontramos, que às vezes não é das melhores, abençoados. Sempre. Mostra-me, por favor, qual é o cristal. Mostra-me, por favor, qual é o cristal. Mas aquelas duas cartas do livro da sorte. Olha, ametista. Ametista. Permite que tu e os outros conheçam o teu verdadeiro eu e sente-te amado por aquilo que tu verdadeiramente és. Ametista, gente. Saiu a pedrinha da ametista. Que ela também tem muito a ver com o nosso chakra coronário, com a nossa conexão, com a nossa intuição, com o contacto superior. Ela fala da espiritualidade, a ametista, ok? A ametista fala da conexão com a espiritualidade, é o nosso chakra coronário, ou representa o nosso chakra coronário. Gente, ficamos por aqui então. Eu acho que a mensagem se estendeu, mas eu acho que ela se estendeu de uma forma tão boa, tão boa, tão boa, que não tenho palavras, a sério, não tenho palavras, acreditem. E aquelas duas lâminas no início rebentaram realmente com tudo. Acho que realmente está aqui. É por isso que eu muitas vezes digo isso. Eu, quando utilizo os decks, utilizo a minha intuição, e eu sinto realmente aquilo que devo usar. Eles mostram, através da minha intuição, o que eu devo utilizar. E o que é certo é que eles confirmaram que a nossa fé, a chama da nossa fé, ela realiza os nossos sonhos. A gente realmente tem é que acreditar neles. Acreditar neles. Minhas queridas, meus queridos, meu muito obrigado. Fiquem bem, comecem a fazer a partir de agora a vossa manifestação todos os meses ao dia 1. E que todas as bênçãos, toda a prosperidade, toda a fertilidade, toda a abundância positiva flua nas vossas vidas, tal como as águas do rio. Tal como as águas do rio. Para vocês, para a vossa família, para os vossos amigos, para o mundo no geral, para o mundo no geral. É o que eu desejo do fundo do meu coração para todos nós, do fundo do meu coração, que flua realmente e que vai fluir como as águas do rio, como as águas do rio, que não há nada que impeça as águas do rio de chegar aonde têm que chegar. Está bem, minhas queridas? Muito, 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 muito obrigada. Muito, muito obrigada a todos vocês. Fiquem bem. E até à próxima. Se a espiritualidade me colocar em mais uma saia justa, tão rápido preparar tudo. Mas olha, lá consegui. Adeus, minhas queridas. Muito obrigada. Até à próxima. Vamos ver se eu consigo agora fechar isto.